Fala galera, Elivelto Alves na área, beleza com vocês? Galera, fazendo esse vídeo hoje aqui para dar uma dica para vocês aí que tem um Gol Quadrado ou um carro antigo, né? Que ou já passou por essa situação, tá com isso aí no momento. Por isso que eu resolvi fazer esse vídeo aqui, que esse é o intuito do canal, a gente trocar essa ideia. Dá sempre dessas dicas que vai acontecendo comigo aqui com o meu goleta, né? O que acontece? O meu golzinho, cara, esses dias eu percebi que eu tava andando com o carro, acho que andei, fui até o mercado, não foi nem 3 km aqui de casa, né? E já acionou a ventoinha. Ali, já achei, isso foi na semana, achei estranho, né? Parei o carro no mercado, pá, ele desacionou a ventoinha também normalmente. Na volta para casa também, chegando em casa que também ele acionou a ventoinha. Então, muito pouco tempo o carro ficou ligado e já acionou a ventoinha. Agora ontem, né, eu fui ligar o carro, saí com o carro, voltei com o carro, ele acionou a ventoinha, eu parei aqui na garagem, né, e deixei o carro, desliguei o motor normal e fui lá para dentro de casa. Passado acho que uns 5 minutos, escutei o barulho ainda do carro, achei estranho, né? Eu enviei ainda, a ventoinha estava acionada ainda, entendeu? Eu esperei mais um tempo, a ventoinha continuou acionada. A única forma que eu tive de fazer, desligar a ventoinha, né? Foi eu pegar e arrancar ali o cabo da bateria, daí cortou a energia, a ventoinha desligou. O problema disso, galera, pode ser que seja ali, se você esteja passando isso no carro de vocês, pode ser que seja ali o cebolão do radiador. Ele é uma peça que ele vai no Gol Quadrado ali, ele vai embaixo ali do radiador, né? Ele é como se fosse um conector ali e ele que faz a medição da temperatura. Basicamente isso, faz a medição da temperatura da água, né? E quando ele identifica que a água está ali muito elevada, ele acaba fazendo ali o acionamento da ventoinha para poder refrigerar todo ali o motor, entendeu? Só que o cebolão, eu acho que ele está com um problema. O que acontece? Eu falei para vocês ali, a hora que ele aciona a ventoinha, ele não desliga mais a ventoinha. Esse é um problema que acontece com o cebolão. E outro problema também que acontece é a ventoinha não ligar. Vamos supor, o carro esquenta bastante e a ventoinha não liga. Também pode ser problema no cebolão. Ou outra situação, você ligou o carro e na hora que você ligou o carro, já o motor acabou de ligar e já aciona a ventoinha. Então essas três situações pode estar ocasionada ali com o cebolão, que é essa peça que eu vou mostrar para vocês aqui. Muita gente não conhece, não sabe, já ouviu falar muito disso, mas não sabe qual que é a pecinha, né? Vou colocar para vocês a imagem dela ali, né? Eu vou levar o carro para arrumar, não arrumei ainda. Eu não vou conseguir fazer em casa porque tem que entrar embaixo do carro ali e tal. E como o carro já tá rebaixado, não tem como eu fazer essa troca ali. Vou levar na mecânica ali, mas eu acho que é bem tranquilo. Se for isso aí o problema, né? Vou voltar no final do vídeo falando qual que foi o problema, o que que resolveu, mas provavelmente seja o cebolão, tá, galera? Então, assim, se o seu carro tá acionando muito rápido a ventoinha, ou se a ventoinha não desliga, ou se a ventoinha ali do radiador não liga. Entendeu? Essas três situações pode ser problema ali no cebolão. Acontece muito com o carro mais antigo, né? Por exemplo, eu tô com esse carro aqui faz 4 anos que eu sempre falo para vocês, comprei em 2017 e até hoje eu não tive problema com isso. Essa semana que aconteceu. Então, 4 anos que tá só comigo, agora que vai ocorrer esse problema. Vai saber quanto tempo já não tava essa peça lá no Gol, né? Então, eu vou levar para arrumar. No final do vídeo eu vou voltar ali mostrando para vocês ali quanto que eu gastei, como que foi o problema, tá? Então, galera, eu vou deixar aqui agora na consequência desse vídeo aqui, o momento que eu mostro para vocês ali o carro já tá desligado, tava um bom tempo já desligado e ainda estava acionando a ventoinha. A única forma que eu consegui desligar a ventoinha foi tirando o cabo da bateria. Beleza, galera? Então, galera, já faz aqui uns 2 minutos que ele tá ligado, né? Eu desliguei o carro e a ventoinha tá ainda funcionando, ó. Não sei se a câmera vai pegar bem pra vocês aqui, ó, mas vamos esperar mais alguns minutinhos pra ver quanto tempo ele vai ficar acionado. Mas isso aí é problema do cebolão, galera. Com certeza. Eu não vou conseguir trocar ele ali porque o carro tá rebaixado, né? Eu não consigo entrar ali embaixo. E também não tenho a chave. Eu acho que deve ser uma chave maior ali. Deve ser uma 18, 19, mais ou menos. Pelo que eu tava vendo. Aí como eu não vou conseguir fazer isso aqui em casa mesmo, vou ter que levar na oficina para trocar. Acredito eu que seja o cebolão. Espero que seja isso, né? Que daí é fácil de trocar ali. Com 50 pila acho que troca. A única forma de fazer ele desligar mesmo agora, galera, é se eu pegar e tirar ali o cabo da bateria, ó. Eu já tinha tirado aquela hora ali, já achei meio que fácil. A única forma mesmo de desligar ele aqui agora vai ser tirando o cabo da bateria, ó. Faz 1 minuto já, ó, e ele não desliga. Então, galera, se acontecer isso com vocês aí, ó, realmente pode ser um problema no cebolão. Eu vou levar pra arrumar, certo? Aí volto pra vocês aqui, falo ali quanto que eu gastei, tudo certinho. Mas tudo provável que seja
problema no cebolão mesmo. Porque ele não desliga, ó, 1 minuto e 30 já com o carro ligado, desligado e ele ali acionado ainda, ó. Não desliga a ventoinha. Agora a única forma de desligar ele, ó, esperar fechar 2 minutos. Como eu já tinha feito o teste, né, eu já tinha desconectado a bateria. A única forma de desligar ele mesmo, tirando aqui a... desconectando a bateria, quer ver, ó. Essa é a única forma. Viu, galera? A única forma de desligar a ventoinha dele é desligando a bateria. Então, caso você esteja com o carro acontecendo isso, um frangão quadrado ou algum outro, que ele faça dessa forma, né? O carro, você liga o carro, ou ele liga rapidamente a ventoinha, ou ele não desliga a ventoinha, cara, pode ser realmente problema no cebolão. Então, vou levar para fazer o conserto, levar para arrumar, aí eu venho e mostro para vocês ele bem certinho. Beleza? Então, pessoal, já arrumei aqui o meu goleta, levei para arrumar hoje, né? Então era aquilo mesmo que eu imaginava, era o cebolão com o problema. Então a minha ventoinha estava dando aquele problema de acionar e não desligar nunca mais, a não ser arrancando a bateria. Era problema no cebolão, tá, galera? Então fiz esse serviço ali, foi tranquilo. Gastei R$80 entre a peça e a mão de obra, né? Já ficou bem bacana o serviço. Fez a troca ali corretamente, andei com o carro, acionou a ventoinha. O carro andando mesmo, ele desligou a ventoinha, atingiu a temperatura certa do motor ali. Cheguei aqui em casa agora também, ela havia acionado a ventoinha, logo eu parei o carro, assim que ele refrigerou, ela desligou também, então tá bem tranquilo, tá correto aqui agora o funcionamento. Beleza, então galera, então esse é um sintoma que pode acontecer com o problema do cebolão, né? Pode ser que a ventoinha não desligue, a ventoinha ligue muito rápido ou ela até mesmo não ligue, né? Então se acontecer alguma dessas coisas assim, você pode imaginar que seja o cebolão. Eu falo pra você que pode ser, que não é uma exatidão, somente um mecânico para poder fazer os testes, para ter certeza, né? Porque às vezes pode ser problema no fusível ali da parte elétrica que aciona o cebolão ali, às vezes pode ser até problema na válvula termostática, então tem várias coisas, mas eu imaginei que era o cebolão por causa que eu tava bem nessa situação, bem acontecendo isso, né? Ela acionava, né, e não desligava de jeito nenhum. Então eu já descartei o fusível, né, porque senão ela não ia nem acionar se fosse problema no fusível. Aí eu descartei a válvula termostática, né, por causa que o carro nem tinha ligado anteriormente. O carro tava frio, acabei de ligar o carro e ela acionou a ventoinha. Então eu já imaginei que poderia realmente ser o cebolão. Beleza, então galera, foi só um vídeo aqui realmente passar mais essa dica para vocês aí, caso você esteja tendo esse problema aí com o seu carro antigo, seu Gol Quadrado ou qualquer outro carro e fique na dúvida do que pode ser, né, antes de você já ir comprando peças aleatoriamente, já vai com isso em mente para falar com o mecânico ele que pode ser essa situação, você já tem uma base aí quanto que vai ser para fazer o conserto. No meu caso foi 80 pila, né, daí depende da mão de obra, quanto que o mecânico vai comprar, qual que é a peça que ele vai colocar. Eu confesso que eu não consegui ver qual que é o modelo exato do cebolão que ele colocou, né? Acredito que seja do original, mas eu não consegui verificar por causa que eu deixei o carro na oficina, fui trabalhar e peguei o carro agora no final da tarde. Beleza? Então, galera, esse é o primeiro vídeo que você tá vendo no canal. Curtiu a ideia do canal? Se inscreva, deixa seu like ali, comenta o que você achou aí, o que você acha que faltou no vídeo, o que você acha que pode ser esse outro problema da ventoinha ali tá acionando ou não desligando ou acionando muito rápido. Comenta aí pra gente, beleza? Valeu, falou e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!